matar aquele salvão lá. Fala pessoal, estamos ao vivo, ao vivaço diretamente do ginásio da Federação Paulista de Futsal, para a transmissão de mais um jogaço de bola na tela da Fix Produções. E que jogo, meus amigos! Santos e Palmeiras, semifinal, categoria sub-10, Santos aí todo de branco, o Palmeiras com o seu tradicional verdão, as equipes fizeram aí as entradas. As torcidas vão fazendo a festa, incentivando as suas equipes. E aí você vê os cumprimentos aí dos craques das comissões técnicas. E vamos aí para as escalações das equipes. Começando pelo Santos, a equipe toda de branco aí na sua tela, com três goleiros escalados: Enzo Capelupi, número 1, 12, Davi Muralha, 20, o Vitinho. Jogadores de linha: 2, Enzo Donizete, 3, Dudu, 5, Miguel, 7, Joãozinho, 8, Juan Carequinha, fenômeno. 9, Davi Hulk, 10, o G10, 11, Matheus, 13, Cauã, 15, Cauê, 16, Rafa, craque, e 17, Kaique. A equipe do Palmeiras, olha a torcida do Palmeiras fazendo festa. O Palmeiras também com três goleiros: 1, o Davi Machiello, 12, Davi Barbosa, e 21, Davi Veríssimo. Jogadores de linha: 2, o Davi Pedra, 3, Miguelzão, 5, Arthur, 7, Nestor Henrique, 8, Isaac Samuel, 9, Christian Tyler, 10, Isaac Ribeiro, fera, 11, Enzo, 13, Lucas Parra, Locatega, 14, Aguiar, 16, Gabriel, 17, Murilo Benito. Relacionados os dois elencos, a expectativa é de um jogaço. Bora pro jogo, porque esse eu não perco por nada, hein? A outra semifinal da categoria no sub-10 foi um jogaço entre Corinthians e São Paulo. O Corinthians venceu de virada 3-1 e espera o vencedor desse jogo para a grande final. 10, Isaac Ribeiro, o capitão do Palmeiras. 8, Juan Carequinha, o capitão do Santos, fazendo ali agora a foto com a arbitragem, os faixas aí das equipes. Equipes em quadra, vamos pegar agora os iniciantes. Mais uma vez agradecendo a presença de você que acompanha a nossa transmissão através do YouTube. Eu sou o Dodô, tenho essa responsa gigantesca de tentar trazer aí da melhor forma possível para vocês esta grande decisão. Palmeiras vem com o Davi Barbosa, número 12. Pedra, que trocou ali de camisa, né? Ele sempre joga com a 8, hoje vai com a 2, trocou com o Isaac Samuel. Número 9,
o Christian Tyler. Nestor Henrique tem a 7 e número 5, o Arthur. Davi Barbosa, Arthur, Pedra, Nestor Henrique e Christian Tyler, a equipe do Palmeiras. Autoriza o árbitro e já tem falta, hein? Bola em jogo e já tem falta. Olha o primeiro chute pro gol mais perigoso. A bola vai direto para fora. Tá faltando aqui o tempo e placar. Vou colocar aqui para vocês. Olha a chance do primeiro com Pedra. Gigante goleirão Enzo Capelupi. Já faz a defesa por ali. Vamos ver se está tudo certo aqui. Santos, isso. Santos na esquerda, de branco. Palmeiras na direita. O Santos é o... Olha a chance do gol. Tá lá. Gol do Palmeiras. Davi Pedra abre o placar no comecinho da partida. Boa jogada do Palmeiras, a bola sobra, o Pedra bateu de canhota, a bola morre no fundo da rede, 1-0 Verdão. Eu ia dizendo que o Santos é o time da melhor campanha, por isso vem do lado esquerdo, ele tem a vantagem do empate em caso de prorrogação inclusive. Mas não deu nem tempo de dar o recado, o Palmeiras já vai e já faz o primeiro, e vem para tentar o segundo! Gol, Nestor, do Palmeiras, blitz do Verdão no começo do jogo, jogada do pivô, Christian Tyler girou, bateu, Enzo faz a defesa, na sobra Nestor Henrique, 2-0 para o Palmeiras, que começo, hein? Não deu um minuto jogado ainda, sai jogando de novo o Santos. Vou escalar aqui como veio o Santos. Enzo Capelupi, número 1. O Cauã ali, o K13. Número 2, Enzo Donizete. Número 17, aí o Kaique. E o Juan Carequinho, capitão, com a 8. Vem descendo o Santos. Faz o corte, o Arthur. O jogo começa bom para o Palmeiras. Começou dando pressão e já marca duas vezes. Vem tentando. O Santos é um time muito bom, hein? Sai jogando de novo o Nestor. Christian Tyler ganha posse de bola para a equipe do Palmeiras. Recupera o Enzo. Tenta sair jogando, mandou a bola para o ataque. Saiu do gol, esperto Davi Barbosa, manda essa bola para o ataque. Sai jogando o Enzo Capelupi, o goleirão. Coloca com o capitão Carequinha. Bola com o Kaique. Olha a chance do Palmeiras pressionando. Deu um trabalhinho, a bola pega na trave. O Enzo se virou e defendeu. Faz o corte agora o Arthur, lateral para a equipe do Peixe. Vem o Santos. Sai jogando mais uma vez o Kaique. Coloca essa bola com o Enzo Donizete. Mais um corte do Arthur por baixo. Saiu a bola, lateral para o Santos. Aí o Juan faz o passe na esquerda, o K13 entrou pisando, traz essa bola pelo meio. O Enzo tentou devolver, corta o Pedra. Olha o Enzo Donizete na dividida, o Nestor faz o corte lateral para a equipe do Santos. Escanteio. Posse de bola do Santos. Vai o K13 para a bola. Sai jogando o Santos. Mais um corte do Nestor. Vai o K13 para a bola. Sai jogando aí a equipe do Santos com o Enzo. Trabalha o Juan. Passe errado. Olha o passe para o Pedra, saiu o Enzo. O Enzo Capelupi com o Enzo Donizete, vem o Santos. Bom, o corte do Arthur para baixo.
Sai jogando Kaique, o K13 tentou a jogada, Enzo, Kaique de novo, corte do Christian Tyler, o Kaique recupera, tentou o passe, mais um corte do Arthur, o jogo começa como, hein, galera? A mil por hora, né, daquele jeitão, vocês querem clássico, toma aí, que jogaço! Palmeiras começa monstro, o Santos vai se encaixando agora, tem um ótimo time o Santos, hein? Falta se encontrar direitinho no jogo, é que o Palmeiras não dá espaço na marcação, e nem na saída de bola. Palmeiras vai começando com ritmo lá em cima. Equipe do treinador Vitinho. Sai jogando o Nestor, trabalha mais atrás. Arthur, rodou essa bola na direita. Christian Tyler domina, corta o Carequinha. Vai sair jogando o Santos, lateral aqui na defensiva, 1 minuto e 45 para terminar a primeira etapa. Carequinha sai jogando com o K13, abriu na esquerda, tentou o passe, o Pedra corta mais uma. Sai jogando na direita, vem Kaique. Aí o Enzo, o goleirão tem espaço, faz o chute, defesa. Enzo, Capelupi foram dando espaço, defesa do Davi Barbosa, escanteio. Ele deu um chutão, o goleirão deu a defesa e vem o Santos. Olha a bola para o meio da área, a bola passa. A galera bombando, hein? Mais uma vez a arquibancada virtual, vou mandar um abraço aqui para todo mundo, a Duda, a Isabel Cristina, Maria Euridice, João Antônio, Camila Lisboa, Sueli Maria. A Vilmara, avó do Enzo, goleirão aí do Santos. Um abraço aí todo mundo pelas mensagens, obrigado, hein? Entramos no minuto final da primeira etapa. Christian Tyler, olha o Palmeiras, Davi Pedra, afasta mais uma lá atrás o Kaique. Mais uma vez o Christian, bateu pro gol! Gol do Palmeiras! É o terceiro do Verdão. Christian Tyler roubou a bola, deu a raça, é a característica dele, raça pura. Bateu cruzado, gol contra ali do Juan Carequinha. Não sei se deram gol contra, eu vou marcar gol pro Christian Tyler aqui, o camisa número 9. Faz o gol do Palmeiras. Só jogada característica é raça, sem desistir. Vem o Santos, a tentativa com o Enzo. Olha que passe. O Enzo tentou o chute, mais um corte feito pelo Arthur. Vem de novo o Santos para a jogada. Juan bateu cruzado para o meio da área. Enzo faz a finta, arrastou para a direita. Golaço! Gol do Santos! Enzo Donizete, o Santos está no jogo. O Carequinha bateu, o Enzo domina. Bom drible para a direita, fuzilou para diminuir. Enzo, camisa número 2. Coloca o Santos na partida. Acorda o Santos. Sai jogando pela direita. Kaique vem trazendo essa bola. O Nestor faz o corte. Olha o Kaique! Pra fora! Olha o Santos gostando ainda no finalzinho. Faltando 10 segundos. Quase encosta no placar. Aí o Nestor mandando pro ataque. Mais uma vez o Pedra cortando. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Meus amigos, que jogaço! Vamos para as trocas das duas equipes. O Santos que já está na quadra, vamos lá. Davi Muralha, número 12. 5, Miguel, 9, Davi Hulk, 10,
o G10. E 11, o Matheus. Davi Muralha, Miguel, Davi Hulk, G10 e Matheus. Autoriza o árbitro, bola em jogo para o segundo tempo. Matiello, goleirão do Palmeiras. Vamos ver a jogada aí do Matheus. Enzo com a 11. Isaac Ribeiro, capitão, tem a 10. Número 3, Miguelzão. E olha o Santos, olha a chance. Matiello faz a defesa, o goleiro. Número 17, Murilo Benito. Davi Matiello, Miguelzão, Isaac Ribeiro, Enzo e Murilo Benito. Esse é o quinteto do Palmeiras. Sai jogando de novo o Santos. Olha o passe na esquerda. Vem com a bola o Miguel, trabalha essa bola com o G10. Aí o passe no meio na tentativa do Matheus. Aí o Palmeiras vem de novo, a tentativa no ataque era com o Enzo. Aí o goleirão Matiello fica com ela, sai jogando no ataque. Olha o Enzo, tentou uma jogada mais plástica, vai ficar com ela o Davi Muralha. Sai jogando pela direita, de novo o Matheus, fez o passe, aí o Davi. O Davi Hulk fez a jogada por dentro, corta o capitão do Palmeiras, Isaac Ribeiro mandando lá para o ataque essa bola lateral. Vai tentando a descida de novo o Santos. Vai trocando passes de pé em pé. Aí bom passe. A bola chega com o Benito aqui na direita. Vai tentando a jogada. Murilo Benito. Lateral. Miguelzão, boa bola para o Enzo. Pediu falta a torcida do Palmeiras. E agora tempo solicitado, está parado o jogo. Tempo pedido pela equipe do Santos. Após o pedido de tempo, estamos de volta com o jogo. Vem o Santos, vai trabalhando o G10. Ó, o G10 está com a trança enraizada ali no estilo, hein? Tentou uma jogada por ali o Arthur. O Palmeiras apertou, acabou ganhando a posse lateral. Vem Miguelzão para a bola.
Olha a bola pisada pelo Murilo. Mais uma vez a posse é do Verdão. Aí a jogada do Palmeiras, tentou Miguelzão. Isaac Ribeiro, camisa 10, protege bem. É liso, tentou a jogada. Contra-ataque, a bola esticada para o G10. Matiello corta de carrinho, afasta por ali. Sai jogando de novo o Palmeiras. Jogada do Enzo, cortou o Matheus, vem arrastando para o ataque o Santos, boa jogada do Matheus, soltou no G10, a bola vai para fora. Olha o Santos com o Davi Huck roubando essa bola dentro da área, lateral. Jogada já trabalhada, vai direto para fora. A escapada pela esquerda, olha o Enzo, tentou o passe, corta o G10, é escanteio. 1 minuto e 40, finalzinho da segunda etapa, vem Palmeiras de novo pro ataque. Murilo Benito na bola. Olha a bola pro meio da área, tem desvio de novo no G10. Olha a chance do Palmeiras na trave. E a volta para fora. Uma pancada do Enzo ali na trave, hein? O Palmeiras perto aí de fazer mais um. Explodiu no travessão, travessão balança até agora. Tá parado o jogo para atendimento do goleirão ali. Na equipe do Palmeiras, o Matiello. E arquibancada virtual bombando. Obrigado às mais de 300 pessoas acompanhando a transmissão. Não esquece aí de deixar o like. Sueli Maria Francisco, boa sorte Santos. Norma Gonzaga, boa sorte Matheus, que Deus te abençoe, meu menino, jogador da tia. Norminha, tá torcendo por você. Edmilson Araújo, bora Santos, Dudu, estamos na torcida por você, bom jogo. Vivi Menezes, meu goleiro Davi Barbosa, muralha Davi Barbosa. Maria Luísa, bora Vitinho. Sueli Maria Francisco, boa sorte Matheus, faz um gol pra vó. Jesus abençoe, beijos. Daiane Fávero, bora time Santos, Vitinho, mãe, tá na torcida por vocês. Faz a defesa o goleirão Davi. Sai jogando na direita, G10. Tenta escapar ali pela direita, boa finta. Cortou o Enzo, agora o Isaac Ribeiro, bom desarme do G10. Contra-ataque o Santos, superioridade numérica. Recupera o Isaac, agora o contra-ataque, 2 contra 1, vem Palmeiras. Bom corte do Matheus e é novo contra-ataque, o jogo é lá e cá. Bola esticada para o G10, correu demais. 56 segundos para terminar o segundo tempo, tempo técnico solicitado, tá parado o jogo. A Débora Aquinato, vamos Santos para cima. Edmilson Medeiros, vamos Santos. Itamar Santos, bom jogo Dudu para cima deles. Luciana Martins, boa sorte, amor da avó, tô na torcida. João Antônio Santos, cadê você? Eu tô aqui só para te ver. Marisa Alves, boa sorte Peixinhos, boa sorte Juan Carequim, Davi Muralha. Edna Marques, boa sorte, Miguel, Cauã, a mamãe está aqui na torcida. Lucas Issa, dá-lhe porco. O Lucas do Sub-10, do Santo André, na torcida pelos amigos. Crias do Palmeiras. Pessoal do Crias da Academia acompanhando mais uma transmissão, mais um jogaço aí da iniciação. Mandando avante palestra. E o Lucão tá na torcida pelo Davizão. Valeu, Lucas, monstro. Luiz Henrique Calmanzinho, sub-9 do Santos, na torcida pelo sub-10. Peixe pra cima deles.
Faltando agora 48 segundos para terminar o segundo tempo. Vai sair jogando o Santos ali na defesa. Aí o G10 fez o passe. Roubada de bola do Enzo, vai brigando, ganhou, evitou a saída, fez o passe. Boa jogada do Murilo Benito. Segue o baile. Aí a tentativa do Hulk. Recupera o Enzo mais uma vez. Cortou e cortou bem ali o Davi Hulk. Faz o passe na esquerda com o Matheus, vem contra-ataque do Santos. Vai tentando a jogada, mais um corte do Miguelzão. Vai escapando mais uma vez, olha a chance do Enzo. Chegou no fundo, fez o break, traz pelo meio, mais um drible. Mais um bom drible, foi bloqueado. De novo o Santos. Aqui pela esquerda o Matheus faz o passe, recupera o Miguelzão. Vem avançando, camisa 3. Isaac Ribeiro, 10 é a faixa do Santos. Pisou na bola, vem trazendo, vai terminar a segunda etapa. Apita o árbitro. Fim do segundo tempo, vai vencendo o Palmeiras 3-1. Faremos um breve intervalo, já voltamos, não saia daí. Arfix Produções, o craque, nasce aqui. Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome, o que esse cliente quer para a vida dele. A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende quem é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo, a gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele, para o foco dele.
Fala, pessoal, estamos de volta. Diretamente do ginásio da Federação Paulista, vamos para o terceiro tempo. De Santos e Palmeiras. Vão fazendo um jogaço. Semifinal da Federação Paulista, categoria sub-10. Quem vencer enfrenta o Corinthians. Já está esperando aí o seu adversário. As equipes não trocaram os lados. Segue do lado esquerdo o Palmeiras. Do lado direito, a equipe do Santos. O Santos tem a melhor campanha, joga pelo empate. O Palmeiras vai vencendo o jogo 3-1. Sai jogando de novo ali o Palmeiras. Em caso de empate, vamos para a prorrogação. E aí, na prorrogação, o Santos com a melhor campanha tem a vantagem do empate. Vou trazer as alterações aqui para vocês. O Santos veio com o goleiro Vitinho. Número 25, o Miguel. Olha o Vitinho defendendo aí. 5, Miguel. 8, Juan Carequinha. 15, o Cauê. Cauê Terra. E 11, o Matheus. A equipe do Palmeiras com o goleiro Davi Veríssimo, Pedra número 2, Aguiar número 14, Isaac Ribeiro número 10 e número 5, o Arthur. Agora teve um lance ali sem bola. Estava fora da nossa câmera, não pegou, hein? O juiz só advertiu verbalmente e bora pro jogo. Davi Veríssimo, Arthur, Pedra, Isaac Ribeiro e Aguiar. A equipe do Palmeiras que desceu, olha a chance! Duas defesas do goleirão camisa 20, Vitinho. Sai jogando agora na defesa o Arthur, Matheus. Olha a roubada de bola, vem descendo Aguiar, levou para o fundo, a batida é escanteio. Vamos mostrar aquela descida do Palmeiras. Era o Aguiar que fez uma rabisqueira por ali, fez o passe, o Pedra chutou no contrapé. Boa defesa, boas defesas do Vitinho. Escanteio cobrado, olha o Isaac Ribeiro, chute. É novo escanteio. Aguiar faz a cobrança, mais uma defesa do goleirão Vitinho que coloca no contra-ataque. Vem o Carequinha escapando pela esquerda. Mais um bom corte do Arthur. Aí vibrou de forma mais assintosa. O juiz chama para trocar um papo ali de novo os jogadores. Aí de novo o Matheus vai fazendo a jogada, vai tentando a equipe do Santos. Pedra faz o corte, vai para o contra-ataque. De novo o Matheus insistiu, Pedra ganhou a dividida, soltou o bolão na esquerda. Aguiar, olha a chance, mais um corte do Cauê que acompanhou bem a jogada. Deu um carrinho, vibrou e levanta a torcida do Santos. Mais um chute do Aguiar, esse foi direto para fora. Arremesso manual, posse de bola do Santos, voltou o Enzo no lugar do Arthur. Enzo, Donizete. Aliás, no lugar do Miguel, né? Enzo, Donizete no lugar do Miguel. Aí o goleirão Davi Veríssimo coloca essa bola em jogo. Vem o Pedra, girou pela esquerda. Tentou a jogada, corta por baixo o Carequinha.
Aí o Pedra domina, fez o pivô, tentou a devolução para Aguiar. A bola foi direto com o goleirão. Aí o Vitinho já saiu jogando mais uma vez. Carequinha faz o passe. Enzo vai trazendo essa bola na defensiva. O Santos vai trabalhando. Roubada do Aguiar. Agora a falta marcada, está parado o jogo. Sai jogando de novo o Palmeiras na defesa. Aguiar rodou essa bola até o Isaac Ribeiro. Craque domina, traz na canhota, faz o drible. Bom o corte do Enzo Donizete. Insistiu no lance, o camisa 10. O capitão do Palmeiras soltou com Pedra. Tentou a jogada por dentro, não deu a falta. Seguiu o Arthur, tentou o chute, afasta o Carequinha. Vai jogando de novo o Carequinha. Aí o Enzo, boa bola pro Cauê. Olha a chance do Santos. Bloqueia o Arthur. Tem alteração na equipe do Santos. Joãozinho vai pro jogo no lugar do Carequinha. Joãozinho número 7 entrando no jogo. Tava ele e o Rafa ali no aquecimento, chamou o Joãozinho, ele domina a primeira dele no jogo. Aí o Enzo traz essa bola por dentro. Marcação do Palmeiras forte. Vai trocando passes, vem Cauê. Devolveu essa bola com o Matheus. Olha aí o Joãozinho. Fez o passe, a bola chega no Cauê que devolve. Faz o pivô certinho. Olha a chance! Na trave! Boa jogada. O Santos coloca sangue novo. Joãozinho e Cauê participando da jogada mais perigosa. Aí o Joãozinho batendo cruzado. A bola vai no pé da trave. Vai descendo de novo o Palmeiras. Olha o Pedra, tentou um elástico ali, recupera mais uma vez o Matheus. Enzo Donizete, boa bola pro Joãozinho, mais um corte do Arthur. Protegeu bem gigante o Arthur, que partida, hein? Boa jogada do Santos ali com o Matheus. Falta. Falta em cima do camisa 11 do Peixe. Faltando 14 segundos, finalzinho da terceira etapa. Palmeiras vai vencendo 3-1. Santos vai buscando gol. Juan Carequinha tomou um ar, tomou um gás, vai voltar para o jogo. Acho que ele volta para a batida da falta já, hein? Vai saindo o Matheus, que sofreu a falta. Volta o Carequinha. Autorizado. Vem o Juan. Pé direito. Uma bomba, tem desvio na barreira. Fez o corte a defesa do Palmeiras. Lateral para o Santos. Aqui no meio da quadra pelo lado esquerdo. Vai trabalhando o Carequinha na direita com o Enzo. Rodou essa bola até o Joãozinho. Fez o passe na frente. Vai tentando o Cauê. Bola escapa do seu domínio. Apita o árbitro. Fim do terceiro tempo. O jogo vai ficar mesmo na decisão para o quarto e último tempo. Vai vencendo o Palmeiras 3-1.
De volta para o quarto tempo, autoriza o árbitro, bola rolando, bola em jogo, sai o Santos com a bola. O Santos volta com Joãozinho, Enzo, Donizete, Cauê Terra e Carequinha. Como terminou o terceiro tempo, volta neste quarto. Coloca o goleiro Enzo Capelupi de volta. O Palmeiras volta com o Davi Barbosa, goleirão número 12, vamos ver o Pedra, vem para a cobrança da falta, arriscou um chute, Isaac Ribeiro, Christian Tyler e Arthur. Mais um corte feito pelo Davi Barbosa. Agora falta ali em cima do Christian Tyler, tá parado o jogo. Davi Barbosa, Arthur, Pedra, Christian Tyler, Isaac Ribeiro, a equipe do Palmeiras. Palmeiras já trabalha a falta, sai jogando na defesa, gasta o tempo, gasta a bola de pé em pé, vai rodando. Olha o Carequinha, fez o corte, cortou o Pedra, vem pro contra-ataque, olha o Christian, corta o Juan. Abriu na direita, vem o Enzo. Domina, trabalha por dentro, Cauê virou bem, boa jogada do Cauê Terra, mais um corte, vem Palmeiras, 3 contra 2, olha o passe, Christian Tyler limpa a jogada, traz pelo meio Isaac Ribeiro, boa jogada, defendeu o goleiro. O Isaac veio descendo, eu acho que meteu uma caneta ali para cima da marcação e fez um chute. Uma boa jogada do Isaac ali, boa defesa do goleirão Enzo Capelupi, que virou goleiro linha. Neste momento está sem goleiro Santos. Saiu o Cauê, volta o Matheus, número 11. Volta o K13 também para o jogo. Carequinha, Enzo, K13... e Matheus, agora o quinteto do Santos com o goleiro Enzo Capelupi, que está no goleiro linha. Lateral para o Santos. Aí o K13. Solta essa bola na direita, bom passe do Carequinha pro Donizete. Aí a saída de bola do Nestor, tentou o chute que tá sem goleiro. A bola vai para fora. Aí o Juan fez o passe na direita. Olha o Matheus, escapou essa bola, boa bola, golaço! Miguelzão! Gol do Palmeiras! É o quarto gol do Verdão, o Santos veio pro goleiro linha, pressionou o Palmeiras, olha o Miguelzão apertando por ali, ó, e entrou de carrinho, a bola foi no fundo da rede, faz o quarto Palmeiras, Miguelzão, camisa número 3, o Palmeiras amplia. Aí o Juan fez o passe na frente. Pedido de tempo agora da equipe do Palmeiras. 2:20 para terminar o jogo, hein? Última parte do jogo. Vai tentando acertar a casa ali a equipe do Santos. Palmeiras pediu tempo, vão trocando uma ideia. Mostrar o Palmeiras ali, ó, vai a banana, a Fernanda vai dando um ar ali, um respiro para os jogadores, o Vitinho vai acertando ali uns detalhes. Do outro lado a gente mostrou também a comissão técnica do Santos tentando ajeitar alguns detalhes e não colocaram ali o Rafa no jogo ainda. Rafa tá aquecendo lá desde o começo do jogo, não entrou ainda na partida, camisa número 16.
Nem ele, nem o Dudu, número 3. Dos jogadores do Santos, todos foram aproveitados aí. E no Palmeiras, não entrou o Lucas Parra, número 13, nem o Gabriel, 16. Sai jogando Palmeiras, bola lançada no ataque, a bola passou. Vem goleiro linha de novo. Santos vai tentar uma pressão nesse final. Vai pro tudo ou nada. É uma chance só que tem para ir pra final. De qualquer forma, um dos dois gigantes vai ficar no meio do caminho. Olha o Palmeiras recuperando a bola. Boa bola do Matheus pro K13. Fez o corte por baixo o Nestor Henrique. Coloca a bola para fora, lateral. Vem o K13. Vem Santos pra jogada. Enzo Donizete fez o passe com o Carequinha. Olha a triangulação, olha a chance do goleirão Enzo Capello lá dentro da área. Quase, quase, o Santos insiste na jogada. Olha o passe por dentro, tá sem goleiro, Christian Tyler. No meio do caminho, Carequinha cabe o chute, arriscou uma bomba, defendeu o goleiro, sobra! Gol do Santos! Juan Carequinha, camisa 8. Uma bomba aqui do meio da quadra. Deu defesa do goleiro, mas a bola caiu lá dentro do gol. Gol do camisa número 8, gol do Carequinha. O Santos diminui, vai pro tudo ou nada. Agora falta aí pra equipe do Santos. Tá parado o jogo. Juan Carequinha faz o gol lá do meio da rua. É o segundo do Santos, tá vivo no jogo. Faltando 1 minuto e meio. Vai tentando mais uma vez. Olha o Christian Tyler, tá sem goleiro! Gol do Palmeiras! Christian Tyler, camisa número 9, mais uma vez pressionando o Palmeiras. O Christian conseguiu, limpou a jogada para lá, para cá, deu uma bomba de perna esquerda no cantinho para fazer o segundo dele na partida. O quinto do Palmeiras, que vai colocando o pezinho na classificação, hein? Faltando pouquinho, mais de 1 minuto, abriu 3 de vantagem de novo. Agora vai colocar o Rafa no jogo. Olha aí o K13. Fez o passe, Enzo pra fora. O goleirão dentro da área, Enzo Capello bateu, a bola vai pra fora. Saiu o K13, entrou o Rafa. Rafa Bastos, camisa número 16, entrou no jogo. 45 segundos pra terminar a partida. Aí o Rafa faz o passe com o Carequinha, já se mandou pela esquerda. Bola no meio para o Rafa, na dividida com o Arthur. Enzo Donizete agora na dividida com o Christian. O Christian consegue o corte lateral ali pela direita, vem o Peixe. Trinta segundos para o final do jogo. Sai jogando Aguiar. A torcida do Palmeiras grita festa no chiqueiro. Faz a festa o Palmeiras. Teremos Palmeiras e Corinthians na final do Sub-10. Olha o corte por baixo que fez o Nestor a escanteio. 15 segundos, finalzinho de jogo. Vai o Santos, Matheus. Olha o Christian Tyler, dominou, tá sem goleiro, chutou pro gol pra fora.
Sai jogando o Rafa. Pedalou, encarou a marcação. Boa jogada do Rafa. Fez o passe na direita. O Matheus não foi na dele. Apita o árbitro, fim de jogo. O Palmeiras está na final da categoria sub-10. Fica um gigante, o Santos fica no meio do caminho. Faz a festa a equipe e a torcida do Palmeiras. Parabéns comissão técnica, jogadores, torcida do Palmeiras. O Santos, o gigante, ficou pelo caminho. Fez dois gols ali com Enzo Donizete e com Juan Carequinha. E vai se despedindo da competição. Assim como o São Paulo também, que ficou na semi. O Santos também ficou aí na semi. Parabéns, Sociedade Esportiva Palmeiras. Miguelzão, Nestor e Pedra fizeram gol cada. Dois gols de Christian Tyler. Vitória do Palmeiras, 5-2. O Palmeiras vai para a decisão contra o Corinthians. Muito obrigado a você pela audiência. Para você que ainda não acompanha o nosso trabalho, segue a gente lá no Insta, @dodonarrador. Me dá uma moral lá, vamos trocar um papo. E @arfixproduções, o Instagram da firma. Obrigado a todos pela audiência, vocês que acompanharam mais um jogão de bola. E daqui a pouquinho tem mais um, hein? Palmeiras e Lausanne para fechar o dia. Categoria sub-7 para sair o último finalista do dia. Eu sou o Dodô, vou ficando por aqui, até a próxima. Muito obrigado a todos. Arfix Produções, o craque. Nasce aqui, valeu! Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome, o que esse cliente quer para a vida dele. A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende quem é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo, a gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele e para o foco dele.